Ai, acabou o recreio. Mas a gente ainda nem terminou de brincar de gangorra. Como termina de brincar de gangorra? Abaixa a repressão! Abaixa a repressão! Abaixa a repressão! Eu vou contar até três pra vocês saírem dessa gangorra. Não pode. E entrarem na sala de aula. Ela vai contar até três. Aí é melhor a gente ir. Irmão do geral! Esse comportamento não pode! Oh! Você não escolhe a revolução. A revolução escolhe você. Dois! Dois e meio! Ditadora Lola, seus dias de repressão acabaram! 2,75! O número 8 nunca dito. E nada aconteceu. Não ia saber de ideia, Lara. Me ajuda a sair daqui. Entrei na sala de aula. Até você, Lara. E a nossa causa? Eu não sabia que eles iam usar armas químicas, companheiro irmão do Jorel. A gente não tava preparado pra isso. Irmão do Jorel! Pode sair! Pode se salvar! Seja forte, irmão do Jorel! Tá bom, eu entro. Minha nossa! Por isso devemos respeitar a placa de não pise na grama, não pisando na grama.